Como ganhar amigos e influenciar as pessoas é um dos maiores clássicos da literatura de autoajuda. Ele, na realidade, ele foi impresso na primeira vez em 1976 e os conselhos dele ainda são relevantes hoje. Afinal, quem é que não quer ter uma vida social mais fácil? Quem é que não poderia se beneficiar de mais influência no trabalho? Talvez todos nós poderíamos melhorar nossas relações e habilidades de comunicação. Portanto, assista a este meu vídeo para você descobrir as técnicas simples e concretas que poderão ajudar a obter o que deseja em qualquer situação social. E caso você ainda não esteja inscrito no meu canal do YouTube, não se esqueça de se inscrever clicando no link abaixo e não se esqueça de colocar no sininho também para que você seja avisado quando um novo vídeo for publicado. Vamos lá! O problema em criticar as pessoas é que elas ficam na defensiva. Elas levam isso pessoalmente quando são informadas que estão errado. O instinto é natural, é injustificar o seu comportamento. O pior é que as pessoas tendem a guardar rancor contra aqueles que as criticam, mesmo que a crítica tenha sido bem intencionada. Então, qual é a solução? É verdade que as pessoas precisam ser incentivadas a mudarem suas maneiras de vez em quando, mas se não podemos ajudá-las criticando-as, o que podemos fazer? A resposta é simples: podemos elogiá-los. Todos querem se sentir valorizados e importantes, e algumas palavras de apreciação podem te ajudar a alcançar o resultado desejado mais do que qualquer quantidade de críticas ou reclamações. Imagine o seguinte: você chega em casa depois de um longo dia de trabalho e assim que abre a porta vê seu cachorrinho correndo na sua direção. Sua cauda está balançando e ele está pulando animado. A lição que nós podemos aprender com os cães é a importância do reforço positivo nas relações. Assim como o entusiasmo e a afetuosidade do seu cachorrinho fazem você se sentir bem, fazer as pessoas se sentirem especiais, valorizadas e importantes também as fará se sentirem bem e mais propensas a repetir o comportamento que você deseja. Ao fazer as pessoas se sentirem bem, você cria um ciclo positivo de reforço no qual as pessoas são mais propensas a responder favoravelmente a você no futuro. E isso pode ser aplicado em qualquer relacionamento, seja pessoal ou profissional. Bem, comece a mostrar prazer genuíno quando você se encontra com alguém. Sorria para ele, cumprimente-o com entusiasmo, faça um esforço para se lembrar o nome dele e tenha certeza de usá-lo na conversa. Em resumo, mostre às pessoas que você está feliz por estar na companhia delas. E não pare por aí. Se você realmente quer causar uma boa impressão nas pessoas, não é suficiente ser caloroso e interessante nelas. Você também precisa fazê-las se sentirem importantes. Encoraje os outros a falar e escute cuidadosamente quando eles falarem. Essa é uma forma de mostrar que você respeita e valoriza a opinião dos outros. Encorajar os outros a compartilhar seus pensamentos, ideias e sentimentos também pode ajudar a construir confiança e compreensão em um relacionamento. Escutar ativamente e encorajar os outros a falar, você pode ganhar novas perspectivas, insights, ideias e pode ajudá-los a melhorar a sua própria vida. Se você quer se tornar amigo de uma nova pessoa no trabalho, tente fazer perguntas abertas que eles possam gostar de responder. Como ele se encontra na sua nova posição, se ele tem algum hobby. Mas é importante, preste atenção. Se você parecer distraído e desinteressado enquanto os outros falam, é melhor não encorajá-los a falar de jeito nenhum. Como é que você ganha uma discussão? Brigando seu oponente com argumentos mais fortes, ou expondo que eles não está correto, nem nada disso é uma boa ideia. Se você ganha uma discussão dessa maneira, na realidade seu oponente vai se ressentir. E se ele se ressentir, ele nunca vai concordar com você. Uma abordagem mais sutil e gentil é muito mais provável de ser eficaz. Em vez de tentar provar seu caso com força, tente levar seu oponente às suas conclusões em um espírito de inquérito amigável. Mas como é que você consegue fazer
alguém que discorda de você e coopere. O truque é simplesmente reconhecer a possibilidade de que você pode estar errado, tente dizer algo como: bem, você sabe, eu poderia estar errado, mas vamos ver os fatos. Isso geralmente é o suficiente para desarmar um oponente teimoso. Se você realmente estiver errado, seja gracioso na derrota e tente ser o primeiro a admitir o seu erro. Reconhecer os seus erros na forma preventiva muitas vezes faz com que os outros adotem uma postura mais suave. De outro lado, se você está certo, não se alegre. Seu oponente é pouco provável adotar uma nova opinião se você fizer qualquer tipo de humilhação. Sócrates, o antigo filósofo grego, entendia a bela arte da persuasão. Ao fazer perguntas, de certa maneira, ele convenceu as pessoas a afirmarem coisas nas quais nunca haviam acreditado antes. Como é que ele fazia isso? Bem, ele fez questão de colocá-los em um estado de espírito afirmativo. Isso significa que ele criou um hábito das pessoas dizer sim. E como ele fez isso? Primeiro, ele começava com conversas, fazendo afirmações com as quais todos podiam concordar. Então, pouco a pouco, ele ia mudando as conversas para um território mais duvidoso. Ao colocar em primeiro plano os pontos com os quais todos concordavam, ele tornou seu público mais propenso a aceitar os argumentos controversos que se seguiam. Então, o que nós podemos aprender com Sócrates? Vale a pena imitar o seu estilo de persuasão de Sócrates. Se você conseguir fazer com que as pessoas concordem com vocês desde o início, estará a meio caminho de convencê-los de fazer o que está certo. Então, fazendo um resumo do que nós aprendemos nesse livro e nesse vídeo, gostaria de enfatizar a importância de você ser genuíno e interessado nas pessoas para conseguir construir relacionamentos duradouros. Faça perguntas abertas que podem ajudar a criar conversas significativas e construir relacionamentos. É muito importante se colocar no lugar dos outros e entender as suas necessidades e desejos, para ser capaz de influenciar a pessoa de maneira eficaz. Gostaria de incentivá-lo a colocar em prática as lições aprendidas no livro e ver como elas podem melhorar suas relações interpessoais. Se você tiver alguma sugestão, por favor, deixe nos comentários abaixo. Muito obrigado por ter assistido meu vídeo.